robo, cara, você viu? Que roubo! Que tudo roubo, aqui, velho! Tudo na porta. Witch Glass. Derrubou o Glass? Glass. Boa! Pode vir quebrar. A dois tá na porta. Last operator standing. Nossa, velho, muito sensível. Nas costas. Xena do céu, deu tanto shotgun no cara, o cara não morreu, Xena.